Aí pessoal, beleza? Probleminha aqui na direção do Sandero 2008 1.0, 16 válvulas. Quando a gente vira a metade da direção, ele faz barulho. Vou tentar pegar aqui, ó. Instalando, ó. Agora não pegou muito não, mas ele tá fazendo toda hora. É um barulho tuc, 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 só quando vira metade da direção. Pegar uma esquina aqui, acho que eu vou conseguir fazer melhor. Peguei direitinho agora o barulho, viu?